Menino, começando aí mais um Vida Rústica. Pra você que não me conhece, sou o Matheus Braga, competidor em touros, criador de touros de rodeios, menino, youtuber. Pra quem não acompanhou, quebrei a perna aí esses tempos atrás. E vamos aqui agora começar a segunda fase da fisioterapia, beleza? Piscina tá meio suja, mas é porque choveu essa noite. Então aí ficou meio sujo. Mas vamos mexer esse menino. Tem que ir pra cima, não pode bambear referente aos problemas não. Vou trocar de bermuda aqui agora. Vocês viram aí, agora é aquela fase que a gente tá quase bom. Então eu consigo ficar um pouquinho mais independente. É, menino, vocês acham que é fácil? Não é fácil não. Mas também não é tudo isso também não. O que pega é as contas. E hoje, vocês já estão vendo aí no título, vamos conversar aí como é que um cowboy de rodeio sobrevive quando ele machuca. De resto, vou fazer aqui, ó, os exercícios e depois nós conversa, beleza? Tamo junto. Meninos, como é que vocês estão? Vim aqui, ó, já é outro dia já. É o dia seguinte daquele dia que eu tinha começado a gravar, né? E é o seguinte, menino. Pagar as contas. Assunto complicado. Como é que o peão paga as contas quando tá machucado? Os meninos, vocês podem ver aqui, ó. Pra quem não acompanhou, falando de novo, quebrei a perna, fiz uma cirurgia aqui. Já é minha quinta cirurgia. E é o seguinte, menino. Basicamente, o peão é que nem um jogador de futebol. Assim como a maior parte dos outros atletas. Então a gente acaba dependendo de patrocinadores. Ou então de uma quantia que você guarda, faz uma reserva de emergência enquanto você tá bom de saúde. Não vou negar para vocês, por enquanto eu moro com meus pais. Tenho 28 anos, para quem for perguntar aí no vídeo. Acontece que uma parte do gasto com medicamentos, parte do gasto, eles acabaram me ajudando com bastante parte do gasto, beleza? No momento eu tô sem nenhum patrocinador. Isso aí dá uma pesada, certo? Pesa bastante, não vou mentir para vocês. Inclusive, quem paga meu plano de saúde são eles, né? Então acaba pesando mais ainda. Só que aí tem algumas situações que, como é que fala, a gente tem que correr atrás para poder bancar, que nem conta de cartão de crédito, essas coisas a gente acaba fazendo contas enquanto a gente tá bom, né? Sempre pensando em investir. E essas contas eu consegui reservar uma reserva de emergência, que na verdade era para ser um dinheiro para investir no canal, investir na estrutura aqui da arena. E acabei tendo que usar isso para poder pagar as contas enquanto eu tô machucado. Graças a Deus não foi um acidente grave como da última vez tinha sido. Da última vez eu tinha rasgado o abdômen, né? Então foi mais grave, fiquei mais tempo parado. As contas apertaram mais. Então é uma situação aí que é complicada para qualquer atleta, beleza? O peão. Ele é um atleta assim como qualquer outra modalidade. Então, quando você não tem um patrocínio, você não tem uma reserva de emergência, como é que você vai fazer para pagar as contas? Aí começa a complicar. Então, é algo que a gente, falando aí para molecada que está começando, é algo que a gente já tem que ir pensando antes de acontecer. Antes de você se machucar, é necessário que você tenha. Seria bom que você tivesse um pouco da reserva aí do seu salário. Guardar uma quantidade aí para poder você sempre pensar que, pô, eu tô num esporte de impacto, entendeu? Então, que nem os caras que surfam, os caras que luta, qualquer pessoa, ele tem que ter seus investimentos para poder não ficar dependendo de, vamos supor, trabalhar para os outros a vida inteira, entendeu? Ou ficar contando só com a premiação. O peão, ele só ganha quando ele é muito bom. Entendeu? É difícil você estar em cima de um touro pulando. É um esporte mais inconstante do que qualquer outro. Acredito que em qualquer outro esporte a gente tem aí o fator humano, né? Que é um fator já limitante.
Mas aqui no rodeio em touros a gente tem o fator animal, entendeu? Que já é um outro fator que agrava mais essa instabilidade financeira, certo? Então, por mais que você seja muito bom, que você esteja num rendimento muito bom, numa fase muito boa, teu corpo esteja respondendo aos movimentos do animal, é bom você ter uma reserva de emergência para você não ficar dependendo. Vamos supor, se você não tivesse montando em touros, o que você estaria fazendo? Trabalhando para os outros, entendeu? Então é sobre isso. A cabeça do atleta, ele precisa estar focado no quê? Ó, eu não quero trabalhar para os outros, eu quero fazer o que eu amo, eu quero fazer o que eu gosto. Só que para eu fazer o que eu amo, fazer o que eu gosto, eu preciso ter dinheiro para bancar os custeios disso. Você vai comprar uma traia, não é muito em conta. Você vai comprar um boi, você precisa de um lugar para colocar esse boi. Esse boi é um ser vivo, ele vai ter custos. Entendeu? Então, por mais que você invista, você precisa ter uma renda mensal. Entendeu? E essa renda mensal não pode vir somente do rodeio. Então, enquanto você está ganhando rodeio, ou enquanto você ainda não está ganhando rodeio, que você está trabalhando, vai juntando um dinheiro, entendeu? Vai guardando, fazendo sua reserva de emergência, pensa no futuro, entendeu? Porque o peão, ele só vai receber, vamos supor, se você se machucar num evento, aí você consegue dar entrada no INSS, por causa da que você está trabalhando ali, vamos supor, pro evento. Se for um evento profissional, que tem seguro mesmo, você consegue dar entrada no INSS através da documentação do evento. Não, ó, machucou no evento, assim, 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 assado, consegue, então tava, como que se diz, trabalhando. Se for um caso que nem o meu caso, que eu já machuquei treinando, nesse caso eu tava, tipo, fazendo um serviço para mim, não era serviço pro meu patrão, não era um serviço para tropeiro, não era um serviço para evento, entendeu? Não tava montando, eu tava fazendo um serviço que era para mim, eu não tava num evento e não tava trabalhando pro meu patrão. Então, como é que eu vou dar entrada no INSS? Não tem como. Eu sou autônomo, então, tipo, como é que a gente vai falar que tava trabalhando, entendeu? Aí juntam mais agravantes, assim, que você fica, tipo, numa sinuca, assim, numa sinuca de bico. E como é que você vai bancar as contas? Então, é um algo aí pra gente sempre pensar, certo? Se você tem um patrocínio, beleza, ter um patrocínio é bom. Mas você não pode depender 100% desse patrocínio. E outra, tem contrato no patrocínio? Esse patrocinador, ele vai, tipo, te ajudar nas despesas por quanto tempo? Entendeu? Porque o cara, ele precisa de você estando saudável para você dar visibilidade para ele, para você dar lucro para ele, para você ajudar ele, entendeu? Na verdade, o patrocínio é uma moeda de troca. Você precisa estar bem para você dar visibilidade para aquela pessoa, para aquela marca, entendeu? E aí, você estando bem, dando visibilidade para ele, você vai trazer mais público para ele e ele vai ter um maior lucro. É isso que é o patrocínio. Patrocínio não é, como é que fala? Não é doação, não, gente. Patrocínio é profissional. Você precisa ser um profissional, você precisa estar saudável, você precisa estar trabalhando. Entendeu? É a mesma coisa. Então é isso. Muita gente acha que porque o atleta é patrocinado, ele vai ter as contas dele sempre pagas e não sei o quê. Gente, não é assim. O patrocínio é uma ajuda de custeio. Aproveita essa ajuda de custeio para você investir, para você continuar mais tempo fazendo o que você ama, entendeu? Se é montar em touros, se é lutar, qualquer outro esporte, se é montar em cavalo, entendeu? Domesticar cavalo, hoje em dia tem domadores que têm patrocínio, laçadores que têm patrocínio. Então é algo para a gente estar tá pensando aí, beleza, rapaziada? Tamo junto. Basicamente, eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Então, basicamente, é assim que o peão acaba pagando as contas quando ele está lesionado. Ou ele tem uma reserva de emergência, ou foi através da inscrição de evento, entendeu? De poder falar para o INSS que ele machucou no evento, e aí o INSS ajudar com o valor lá, beleza? Porque ele estava trabalhando. O evento, quando o peão está montando um evento, é um trabalho. Entendeu? A gente é atleta, a gente está fazendo. É mais ou menos como se fosse um cantor fazendo show e a gente montando em boi. Ou montando em cavalo, entendeu? A mesma coisa. Ou então você, como é que fala? Tem um patrocinador para te ajudar, mas não fique dependendo disso. Dentro do possível, o mais cedo possível, crie sua empresa e faça essa empresa girar capital para poder agregar para o rodeio. E se você é atleta, vamos aí, menino. Vamos falar aí mais sobre esses assuntos aí de bastidores, beleza? Que nem a gente fala aqui no canal. Quanto mais gente do meio
gravando esse tipo de conteúdo, mais fortalecido o nosso rodeio brasileiro vai estar, beleza? Tamo junto, um abraço e tchau mesmo. Menino, deixa seu like, se inscreve no canal.